A companhia espanhola Abengoa construirá 3 parques eólicos no Ceará, após aprovação de seu projeto pela Agência Nacional de Energia Elétrica. A iniciativa vai gerar energia renovável para uma população de 200 mil pessoas e evitará a emissão anual de mais de 400 mil toneladas de dióxido de carbono à atmosfera. A presidente Dilma Rousseff afirmou que 73 mil famílias devem receber o Bolsa Verde até 2014. O programa, regulamentado na semana passada em Manaus, prevê o pagamento de R$ 300 a cada 3 meses a extrativistas que assinarem um compromisso de preservação da floresta onde vivem e trabalham. Desde o início desse mês, os habitantes da capital francesa, Paris, podem emprestar carros elétricos como uma alternativa de transporte na cidade. Ainda em fase de testes, o sistema deve contar com pelo menos 250 veículos até o mês de dezembro, número que deve aumentar para 2 mil até o fim de junho de 2012. A cantora canadense Nelly Furtado anunciou durante um show em seu país natal que doará o cachê de US$ 1 milhão para a ONG Free the Children. O valor foi recebido em 2007 por um show feito para a família do ex-ditador líbio Muammar Gaddafi e agora será utilizado pela instituição na construção de uma escola para garotas no Quênia.